Boa noite, tudo bem? Evandro, Caio, Kevin, como que vocês estão? Deixa eu botar aqui. Vocês estão pessoal? Botando o Gustavo. Todo mundo avisado com o link encaminhado já. Está começando aqui então. Deixa eu ver quem já tá aí. Evandro. Caio, tudo bem com vocês? Kevin. Diogo, Guilherme. Tô um pouco melhor o Diogo, mas ainda tô meio ruim. Mas vamos indo. Aula normal hoje. Então só Evandro, Caio, Kevin. Diogo Guilherme, por enquanto. Só os cinco. Vamos lá, cadê o pessoal? Cadê o pessoal? Cadê o Danilo? Felipe? Felipe não é de faltar. Gustavo, Pedro e o Thalisson. A gente vai começar a virtualização, módulo novo. Tá, vamos lá rapidinho, só chegar... Vamos lá pessoal, vocês pegaram a mochila de virtualização já? Só tá um 5 hein? Pochila de virtualização. Som isso aqui. Tem gente não entregou a pesquisa, viu? Não esqueçam de entregar. tirar isso aqui M2, como assim? É mais rápido que a SSD ou é a mesma coisa? Como assim M2? Não entendi de jogo. Salve, beleza. Continua aqui. M dois O o jogo é uma tecnologia, entendeu? Ele não ele permite que, que o SSD seja um pouco mais rápido, né? Na verdade, três vezes mais rápido que o normal, né? Mas está em evolução ainda, né? Se valer muito mais questão de dinheiro mesmo, é, questão financeira, não vale a pena, entendeu? Porque o SSD já é bem rápido. Se valer muito mais, muito, muito mais, não vale a pena comprar. usei uns um SSD que custa de deixa eu ver 512 GB 200 vamos pegar aí 240 GB se ele custar 200 reais sem ser M2 né M.2 é... e ele tiver uns 300 310 reais ainda vale a pena senão não vale entendeu questão mais financeira mas ele é uma versão né, da, do SSD, um padrão mais novo, uma atualização. Beleza? Todo mundo pega a puchila aí no capítulo 1. Pochila capítulo 1, página 4. A gente vai ver a introdução à máquina virtual. Com vocês, a primeira parte de máquina virtual. Só um momentinho aí, pessoal, um minutinho. Rapidinho, enquanto vocês pegam capítulo 1, página 4. Pessoal, só um minutinho aqui, deixa eu resolver que tá, tá com um problema aqui na internet. Tá rapidinho, enquanto isso, vamos pegar aí a primeira página aí e ler rapidinho, tá? Só um minuto. Pronto. Pessoal, então hoje a gente vai começar a ver o modo de virtualização. Quem tá aí, pessoal? Manda um OK rapidinho só para eu ver. A gente que manda o nome no início e já sai. Vamos lá. Manda um OK aí para mim. Manda um ok rapidinho, beleza? Evandro, Diogo. Danilo, é, manda o nome completo, Danilo, tá? Vou já anotar a presença aqui. Já foi registrado, beleza. Então, tá faltando aí o Felipe, e o Pedro e o Thaleson. Beleza. Então, é o seguinte, pessoal: a gente vai começar hoje a virtualização. Esse módulo ele compreende aí 10 aulas. E a virtualização é um módulo muito interessante na qual a gente vai estudar sistemas virtualizados, máquinas reais, né, computadores reais. Que dentro dele né, a gente configura os computadores é, virtuais. Então a gente tem essas configurações. Primeiramente vamos conhecer um pouquinho dos sistemas virtualizados para depois estar fazendo a parte de virtualização. Se der tempo, eu vou instalar hoje o Windows com vocês na máquina virtual para mostrar o tipo de máquina virtual que a gente utiliza. Tá bom? Então vamos lá. Turma, é o seguinte: todo mundo aí pegou na página 4. O próprio nome já diz, né? Virtualização. Obrigado, Danilo. É criar algo virtual. Mas que algo que é isso? A gente pega então sistemas reais e traduz eles para a parte de máquina virtual, ou seja, é, sistemas virtuais. Então vou pegar aqui a foto, vou colocar aqui virtualização. Vou pegar aqui em imagens, vou ver se eu acho igual a da apostila, vai ver se é um pouco difícil achar, né? Mas aqui a gente tem alguns exemplos. Deixa eu ver esse aqui. Vou fazer o seguinte: vamos para a nossa aula de artes, que aí chama a atenção de vocês também, né? Deixa eu pegar aqui um PC desktop. a um PC aqui, só para mostrar, só para ter um exemplo, sem luzinha. Esse aqui da Americanas é bom. Quero só a imagem. Quero essa imagem. Pronto. Eu copiei a imagem não veio. Pronto. Quando a gente está mexendo com sistemas de virtualização, pessoal, a gente tem que pensar no seguinte. Vamos pensar aqui que esse é o nosso sistema nativo, né? Com o Windows, por exemplo. Tá? Deixa eu tirar a telinha aqui, colocar a telinha do Windows. Tirar ela aqui e pegar uma do Windows. Vamos fazer um negocinho bonitinho, né? Windows 10. Ixi, é muito grande. Problema não. Curso de edição de Paint. Então a gente tem ali um sisteminha com Windows, tá vendo? Um computadorzinho com Windows. Ok? Então esse nosso computadorzinho aqui, eu tô no celular, tô sem celular aí, tô usando do meu irmão. Até conseguir formatar meu iPhone. Beleza, Evandro. Um iPhone, né? Eu tô com meu Alcatel, porcaria aqui, tentando sobreviver, quebrado ainda. Tá quebrado. Meu Evandro vem e me esfrega um iPhone na cara. Brincadeira, né? Vamos lá, então é o seguinte: Então a gente tem a máquina real nossa aqui. E existe o um sistema na qual a gente pode utilizar chamada de máquina virtual, tá? Deixa eu colocar aqui um quadradinho em preto, tá? Deixa eu colocar o preenchimento dele também em preto. Não tá indo? O que vai, né? Vou fazer o seguinte: é a edição de imagem. E a gente pega o baldinho, coloca preto aqui, já que não vai. Aí pega essa parte preta aqui do meio, ó, joga para cada e tem um quadradinho preto lá dentro. Tá vendo? E essa parte aqui a gente deleta. Por que, que eu tô pegando essa partezinha preta ali? Tá, para mostrar para vocês o seguinte. Deixa eu aumentar mais aqui. O processo de máquina virtual, pessoal, é a gente simular máquinas reais, tá, Em ambientes virtuais, ou seja, a gente tem essas máquinas reais dentro de virtuais, dentro de máquinas reais. Ou seja, a gente tem uma configuração desse computador, tá? Dentro do computador. Então aí a gente pode ter máquinas dentro de máquinas, ou seja, Aqui a gente tem três máquinas e essas três máquinas podem estar rodando virtualmente dentro de uma máquina real só, entenderam? Então, o processo da gente criar máquinas virtuais é a gente poder utilizar máquinas virtuais em uma máquina real. Ou seja, eu tenho meu computador. E posso ter um programa, que a gente já vai ver como que funciona esse programinha de máquinas virtuais, na qual este programa cria três máquinas virtuais para a gente, tá? E essas três máquinas fazem parte de suas configurações e telas separadas e sistemas diferentes dentro do computador, tá? Então esse sistema é chamado de virtualização. OK? Então, o processo de virtualização, pessoal, é de simular máquinas físicas em máquinas virtuais, ou seja, computadores virtuais dentro de um computador real. Até tá aí, OK, pessoal? Entenderam o conceito? Beleza, estão me ouvindo? Vamos lá, o jogo entendeu? Vamos lá, pessoal. Só o Diogo, Gustavo entendeu? Beleza. Então vamos lá. Pessoal, a virtualização existem dois tipos. Existem o tipo 1 e o tipo 2. Tá? O tipo 1, pessoal, ele é sem o sistema chamado de sistema hospedeiro. Então, este tipo que a gente está vendo aqui, tá? ele é o do tipo 1. Eu vou colocar ele do ladinho aqui. Deixa eu deletar isso aqui. A gente não teve problema na hora de visualizar. Deixa eu só diminuir. Tá? Esse aqui é o sistema do tipo 2. Já vou falar do tipo 1. Um. Só mudar a cor aqui. Tipo 2. E aí, a gente tem o sisteminha, tá? Que é o chamado de tipo 1. Que o tipo 1, pessoal, ele não vai ter, por exemplo, o Windows. Ah, professor, não tem Windows? Tem o quê? Ele vai rodar as máquinas virtuais dentro de um programinha, pessoal, chamada de Hypervisor, ou Hypervisor em inglês, tá? E aí você vai ter aí as máquinas, opa, pronto, as máquinas virtuais rodando dentro deste módulo. Beleza, Thaleson? Manda o um nome completo aí, Thaleson, tá? Só pra gente constar aí rapidinho, belezinha. outro. Então esses são os dois tipos que a gente tem, pessoal. O tipo 1 e o tipo 2. Tá? Vamos lá. Tipo 1, pessoal. Obrigado, Talles, o João tá aqui. Tá só faltando o Pedro, então, hein? Complicado, Pedro, hein? Pedro, gente boa aí, mas tá faltando demais, né? Tá faltando o Pedro e o Felipe, né? O Felipe não é de faltar. Deixa eu ver aqui se eu consigo achar o Felipe. O Felipe sempre manda mensagem que tá pela TV, dessa vez nem mandou. Vamos lá, pessoal. A máquina virtual então, ela é dividida em de duas maneiras, tá? Que duas maneiras são essas? A gente tem o tipo 1 e o tipo 2. O tipo 1, pessoal, ela é instalada direto na máquina sem um sistema operacional. Então, por exemplo, tem-se um software, né? Deixa eu pegar essa parte aqui. Na verdade, eu vou ter que fazer o seguinte. Ctrl-C, Ctrl-V. E aqui também fazer isso aqui bonitinho. E aqui eu puxo só aqui assim pronto pronto beleza então pessoal é o seguinte essa parte que está em amarelo aqui ó, deixa eu até puxar o amarelo para cá. Ela se chama Hypervisor ou Hypervisor em inglês, deixa eu até digitar ela aqui um pouquinho ou hipervisor ou supervisor em português em é preto hypervisor ou hypervisor, tá? hypervisor ou hypervisor. Beleza? Por que que a gente tem este programinha aqui chamado de hypervisor ou hypervisor? Enfim. Porque este programinha é o que gerencia as máquinas virtuais. Tá? Então a gente tem o tipo 1 e tem o tipo 2. Na tipo 1, esse hypervisor, o hypervisor, né, esse supervisor dessas máquinas, ele está instalado direto no computador, ou seja, não tem sistema operacional que nem Windows. Aqui, por exemplo, ele tem o sistema operacional, tá? Sistema chamado de host ou sistema nativo. E aí a gente também tem o hypervisor aqui, né? O hypervisor, que é a parte amarelinha. Ok, e aqui a gente tem as máquinas virtuais. Ok. Pronto. E aí, a gente tem as máquinas virtuais. Qual que é a diferença do tipo 1 para o tipo 2? Ao tipo 1, você não tem o sistema operacional em si. Eu posso até aumentar aqui, ó. Essa partezinha aqui. Vou deletar essa aqui. Na verdade, nem preciso deletar. Só fazer assim. Só na verdade eu repintar isso aqui, né? Vou colocar aqui como amarelo, por cima, pintar de amarelo aqui a parte branca, né? E pronto. Aqui onde tá vermelho, só puxo pronto. Aí ficou melhor para vocês entenderem. Então é o seguinte: esse primeiro tipo, né? Tipo de virtualização. A gente tem o tipo 1 e o tipo 2. No tipo 1, pessoal, que é esse aqui, tá? A gente tem o nosso computador e as máquinas virtuais instaladas, tá, criadas sem o sistema operacional hospedeiro, como por exemplo, o Windows. Já no tipo 2, pessoal, a gente tem essas máquinas sendo instaladas, mas quem controla além do hypervisor ali, né, o nosso Supervisor das máquinas virtuais, o Hypervisor instalado aqui. E neste tipo 2, ele é instalado dentro do sistema como o Windows, por exemplo. Entenderam? Essa é a diferença do tipo 1 para o tipo 2. No tipo 1, tem apenas compartilhando memória. Porque tudo isso aqui, ó, memória, é HD, processador, tudo é compartilhado entre essas máquinas. Então, se você tem uma máquina que tem uma configuração boa, você pode criar mais máquinas virtuais dentro dela. Para quê? Para ambiente de teste, por exemplo. E aí você não vai estar consumindo memória, nem processador, nem vídeo, nem HD com o Windows, por exemplo, aqui, ó, o sistema operacional hospedeiro, chamado assim, tá? E você instala direto na máquina. No tipo 2, a gente tem aqui instalado Windows e dentro do Windows está instalado um Hypervisor. Tá? E aí dentro dele tem-se as máquinas virtuais. Entenderam? No tipo 1, a gente tem ela instalada diretamente na máquina, sem o um sistema operacional de apoio, chamado de sistema operacional hospedeiro. Ok? A gente não tem. Já no tipo 2 a gente tem, tá? Então o tipo 1 um, é instalado, como eu disse, diretamente na máquina, como se esse Hypervisor aqui, né? Este programinha aqui, fosse o sistema operacional para o computador, que ele vai fazer a função de gerenciar e controlar essas máquinas virtuais. Ok? Então ele é bastante utilizado, por exemplo, em servidores, para criar servidores virtualizados. Já no tipo 2, pessoal, que é esse aqui, o programa ele é instalado como se fosse um software comum do Windows, no caso do sistema operacional da máquina. E é possível criar várias máquinas virtuais também. Felipe, é, eu, eu precisaria você colocar só o nome no chat se tivesse como, tá? Está assistindo, você mandou mensagem aqui, mas só para constar mesmo, tá? Mas não tem problema não, qualquer coisa manda lá no grupo. Então só está faltando o Pedro agora. O Felipe falou comigo aqui no chat. Beleza, fechou, Felipe. Você mandou o mandou nome, ótimo. Obrigado, viu? Então, a gente tem esses dois tipos. O 1, um, ele vai funcionar como se fosse o nosso hypervisor, é quem controla as máquinas virtua virtuais. Vai funcionar como se fosse o sistema operacional do nosso computador. Já no tipo 2, okay, ele vai funcionar a partir de um sistema chamado de hospedeiro, que no caso aqui é o Windows, Windows 10. <coughs> Desculpa. E o nosso hypervisor, tá? Hypervisor. Ele vai ser um programa com fosse comum e ele vai controlar as máquinas virtuais a partir desse programa que está instalado dentro do Windows no tipo 2. tá? É possível, por exemplo, ter duas vezes ou, ou uma, duas ou mais versões do Windows em uma máquina física, né? Até mesmo os outros sistemas operacionais diferentes. <laughs> Existem máquinas que rodam também, né? Digamos, tem um tipo 3, é isso, que ele não existe, que é um sistema híbrido. Ele funciona com o tipo 1 e o tipo 2 ao mesmo tempo. Você pode instalar o sistema operacional e em outra partição no HD, não dentro do Windows, mas junto, né? No mesmo, mas numa outra partição, você pode instalar o um Hypervisor a nível de não estar dentro de um sistema operacional. Ok? No tipo 1, por exemplo, a gente tem o VMware ESX, que a gente vai ver. E no tipo 2, a gente tem, por exemplo, o VMware Workstation, a VirtualBox, que também a gente vai ver. Ok? Ficou alguma dúvida sobre tipo 1 e tipo 2? Tipo 1, sistema operacional, sem o sistema operacional, ele vai agir, o Hypervisor é quem controla as máquinas virtuais, como se fosse uma máquina real. Tá? No tipo 2, ele vai agir sem o sistema operacional, com o sistema operacional, diga, é, melhor dizendo, e instalado o hypervisor, né? Quem controla os máquinas virtuais dentro de um sistema como por exemplo o Windows. Ok? Beleza? Tranquilo? Dá uma separadinha aqui que eu vou digitar mais coisas ainda. Sem dúvidas? Tá tranquilo? Vamos lá então. Eu tenho umas perguntas então. Já que está tranquilo, eu vou fazer umas perguntas para vocês. Vamos lá, eu tenho um Hypervisor aqui, tenho vários na verdade: tem o Oracle VMware, o Oracle VirtualBox, o VMware Pro Station, o VMware Client, mas no caso eu vou abrir o um programinha aqui chamado Oracle VM VirtualBox, que é um programa que eu mais utilizo para virtualização, tá vendo? Esse aqui é o programa que a gente utiliza para virtualização dentro do sistema profissional. Este, este programa, esse Hypervisor dentro do Windows aqui, ele é tipo 1 ou tipo 2. Vamos ver se estava prestando atenção. Este programinha ele é tipo 1 ou tipo 2. Felipe falou que é tipo 2, esse programinha. Diogo também disse que é tipo 2. E aí. Tipo 2. Por quê? ele está dentro de um sistema operacional que nem é o Windows, por exemplo, tá? Agora vamos pensar aqui, pessoal, essas duas máquinas, tá? Ela possui a mesma configuração. Por exemplo aqui, vou criar uma caixinha de texto. Essas duas máquinas, por exemplo, ela possui o Processador com quatro núcleos, quatro cores. Não né? vou colocar cores, você sabe que é núcleos de cada um três ponto zero GHz. Eu sempre esqueço. O que abrevia hertz. É HTZ mesmo. HTZ. Acho que é HTZ, né? HZ. Pronto, gigahertz, ela tem de memória, e aí eu não vou colocar memória RAM, memória vocês já sabem o que, que é, ela tem 8 gigabytes. Ela possui um HD de um terabyte, uma placa de rede, enfim. Mas eu vou colocar essas três principais aqui, tá? As três que a gente mais utiliza. Beleza. Então este computador tem essa configuração, tá? Onboard. O que que acontece, pessoal, quando se vai criar essas máquinas virtuais? Essas máquinas virtuais vão compartilhar, por isso que eu vou até colocar aqui. Em verde, por exemplo, só para salientar, tá? Eles vão, elas vão compartilhar todos esses é, requisitos aqui. Vou só apagar aqui, Vou pegar a borracha nesse caso. Mania minha. Pronto. Então, estes, essa configuração em si, tá? Ela vai dessas máquinas virtuais que foram criadas, elas vão compartilhar. Por exemplo, cada máquina aqui, eu vou puxar aqui, tá? cada máquina vai ter uma configuração pessoal, opa, pronto, que ela vai estar compartilhar, é, vai estar utilizando do computador real os seus recursos. Então, por exemplo, para essa máquina funcionar bem, por exemplo, tá? cada parte dessa máquina virtual ela vai ter, né? Essa máquina aqui, por exemplo, ó. Vou colocar em vermelho ela aqui, tá? Vou puxar aqui. Vou fazer assim, na verdade. Comecei a fazer nem nem pensei como que eu ia fazer, só, só fui. Essa parte aqui dessa máquina, por exemplo, agora ficou mais fácil. Beleza. E aqui também eu faço isso aqui. Tendo, tendo que editar a imagem <laughs> ao mesmo tempo que dar aula é complicado, né? Estamos conseguindo. Pronto. Essa máquina, ela vai utilizar dessas especificações dessa máquina aqui. Então, por exemplo, a gente não pode ter todo o nosso processador para essa máquina aqui. Principalmente porque está rodando três outras duas máquinas ao mesmo tempo. Então, essa máquina aqui, por exemplo, turma, ela vai ocupar um core só deste processador aqui. Então, de CPU... Ela vai ter um core apenas de 3.0 GHz mesmo, fazer, né? De memória, ela vai ocupar dois gigabytes e de HD, deste HD dessa máquina. Ela vai ocupar, por exemplo, 20 gigabytes. Cada maquinazinha dessa aqui utiliza uma configuração dessa, por exemplo, para rodar ao mesmo tempo. Opa! Melhorou. Então ele utiliza um núcleo de 3.0 GHz dessa máquina real aqui, tá? Da máquina real que a gente tem. Tá? Da configuração da máquina real. Tanto faz dessa como, deixa eu ver aqui um, um jeito que eu posso fazer aqui. pronto dessas duas por exemplo tá e agora ferrou que isso aqui ele mudou a cor aqui mas eu digito de novo só apagar aqui então aqui ele vai utilizar por exemplo como eu disse né um CPU Deixa eu colocar aqui em vermelho CPU de um core apenas, um núcleo, de 3.0 GHz. Memória, ele vai utilizar. Memória não, memória. Memória vai ser utilizado 2 GB. E HD vai ser utilizado 20 GB. Ok? Então, esse é o tipo de virtualização que a gente tem, pessoal. Na qual a gente tem o hardware disponível na máquina real, um software, um programa Hypervisor, independente seja do tipo 1 ou do tipo 2, na qual a gente vai disponibilizar, tá, a partir dos nossos, é, do nosso sistema Hypervisor. Né, Hypervisor Pronto, ficou mais bonitinho agora. É, os hardwares para máquina virtual. Então, você, dependendo do tipo de máquina real que você tem, você pode utilizar muitas máquinas virtuais ao mesmo tempo. Entendeu? Então, é um ganho na questão de você utilizar sistemas, por exemplo. Para você fazer testes, sistemas controlados, testar novos sistemas operacionais. Por isso que a gente usa, por exemplo, a virtualização. Vou estar enviando essa fotinha aqui para vocês lá no grupo da WhatsApp agora, para vocês lembrarem a virtualização. Estou enviando agora lá no grupo. Prontinho. Beleza? Ficou alguma dúvida ainda aqui? Sobre o que é virtualização e como ela funciona? Tipo 1, tipo 2, tipo 1 sem o sistema operacional hospedeiro. O Hypervisor ou Hypervisor ele atua como se fosse o sistema operacional na qual ele gerencia as máquinas virtuais. No tipo 2, existe o sistema operacional hospedeiro, no caso que o Windows, na qual existe o programa Hypervisor. E aí, ele vai ter toda essa parte de ligação, por exemplo, com o Windows. Tá? E aí, essas máquinas virtuais se comunicam através desse programa instalado dentro do sistema operacional. Essas máquinas, configurações dela, né, elas vão variar de acordo com a configuração que você tem da sua máquina real. Então, quanto mais for potente a sua máquina real. Mais potente será as máquinas virtuais que você pode criar. Ok? Beleza? Tranquilo? Felipe tá aí. Tá faltando só o Pedro, né? Não sei o que acontece com o Pedro. Antes ele vinha certinho, bonitinho. O Pedro só falta. Vamos lá. Pessoal, a virtualização ela não, não é tão nova assim como a gente pode pensar. Elas surgiram, né, a partir de sistemas mais antigos. A virtualização, pessoal, ela veio da época dos chamados computadores de mainframes. Quem já ouviu falar do, do termo mainframe, pessoal? Quem já ouviu falar nos mainframes? Hein, turma, Nunca pro Felipe, nunca pro Diogo. Nunca ouviu falar. Tá ouvindo agora, né, Diogo? Espertão, né? Hum. Beleza. Pessoal, vamos então ver aqui. Tem que falar um pouquinho de história, então, de, dos computadores de novo aqui com vocês. Os computadores mainframes, a gente tem hoje mainframes mais atuais, né? Eu queria pegar um mainframe antigo. Isso aqui é um mainframe antigo, né? Eu queria pegar do Wikipedia. Mainframe antigo. Pronto. Tá então aqui a gente tem meio frame. Isso aqui vai servir para ilustrar para vocês também o que eu quero falar. Essa essa imagem aqui tem no livro. Qual que é que tem no livro bonitinho aqui? É desse cara aqui, né? Vamos lá. Pessoal, o que, que é um mainframe? Tá? Vamos pensar aqui. Pessoal, o mainframe ele surgiu lá no, na terceira geração de computadores, né? no finalzinho da segunda, terceira geração de computadores, na qual tinha essas máquinas ainda grandiosas. Isso aqui era como se fossem os discos removíveis, os, as fitas, né? Vamos pensar aí que eram disquetes muito grandes e esses mainframes eles tinham é, algumas peculiaridades. Pessoal, ele funcionava da seguinte forma. Pensa no seguinte, essa é a parte do computador na qual se digitava os comandos. Tinha uma parte que via aqui, imprimia, não tinha nem tela. Os mainframes avançaram um pouco. E aí, eles eram dessa maneira aqui, ó. Tinha essa parte básica do computador em si. Tá vendo? Mas o que, que eu quero dizer nisso, pessoal? Presta atenção. Essa parte aqui do computador em si, tá vendo? Ele era chamada de terminal burro. Por que terminal burro? Porque ele só tinha uma parte pequena do sistema operacional, pouca coisa, e ela se comunicava com essa parte gigantesca, que era lá que era feito todo o processamento. Então, a máquina mesmo, funcionavam nesses computadores chamados de mainframe. Tá? E eles ocupavam grandes salões da empresa, grandes, grandes spa, um espaço muito grande dentro da empresa, isso na década de 60. Então, os mainframes nem eram, chegaram a ser os supercomputadores, mas eles funcionavam virtualizando as máquinas. Por quê? Porque eles utilizavam de sistemas de virtualização, né, de processamento, na qual essas máquinas rodavam no mainframe. E na parte aqui do usuário, tá? era apenas uma parte pequena do, do programa. Tá? Então o poder do processamento dessas máquinas era maior. Né? E era necessário um operador, por exemplo. E eram realizadas cada operação no mainframe, ou seja, nessa máquina. Entenderam? Os mainframes eles foram criados em 1946. Mas só foi em 60 que a IBM lançou, por exemplo, o sistema chamado System. Tá? Da IBM, o system 360. Que era esse sistema de mainframe aqui, ó. Esse computador muito potente para a época, tá? Parece, não sei, parece uma máquina de daquelas que você vai no shopping que tem que você pega refrigerante nela, né? Isso aqui está no museu hoje em dia, tá? Tem vários vários computadores dele. E foi lançados computadores a partir, né, os sistemas de virtualização a partir dessa máquina chamada de System 360, que começou os primeiros pensamentos mesmo da IBM, né? Começou com isso, com esse sistema da virtualização. Vamos pensar no seguinte exemplo aí que a gente tem na apostila. Você tem uma empresa com 10 servidores, ou seja, 10 computadores que controlam acesso, internet, enfim. Isso na década de 60. E que cada servidor né, administra 10 computadores. Então você tem um ser... 10 servidores e administram 10 computadores. E dentro de cada uma dessas máquinas há um sistema operacional diferente para rodar programas diferentes, específico para cada uma da tarefa, tarefa que vai fazer. Então, qual que seria a vida dos operadores da companhia? Seria. Como, como, Imagine só! Você ter 10 computadores com 10 sistemas operacionais diferentes em cada servidor. Então seria 100 sistemas operacionais diferentes, vamos pegar o pior caso aí. Ou então vamos pegar, vamos pegar 10 sistemas diferentes. Será que teria espaço suficiente para esse hardware dentro da empresa? Isso nos anos 60, que os computadores eram grandiosos. Os computadores eram máquinas muito grandes. Imagine só. Uma empresa sem um sistema de mainframe ia ter que ter uma estrutura muito grande, né? Estão prestando atenção? Outra coisa. Quanto que se gastaria de energia com 100 computadores rodando ali? Aqueles computadores bem antigos, né? Bem grandiosos também. Tá? Vamos pegar máquinas muito grandiosas aí da terceira geração, né? Vamos pegar da segunda geração, na verdade, né? Vamos até digitar aqui no Google, ó. Computador... Anos 60. Olha o computador dos anos 60. Isso aqui tudo é o computador. Espaço, energia, enfim. Outra coisa. Qual que seria o valor de custo para manter todas essas máquinas? Como que seria quebrar alguma coisa, ter que repor, dar manutenção, enfim. Por isso que se utilizou o mainframe. A partir dos sistemas de mainframe, né, você teria Deixa eu pegar aqui. Os computadores mainframes, por exemplo, e aí teriam os, até a parte menor do sistema, que seria o um monitor, Seria o, o a tela do computador, mouse e teclado, nem mouse e teclado, né? Teclado nessa época só, nem o um monitor às vezes, na qual você poderia fazer este trabalho de maneira mais minuciosa. Isso levaria a uma redução de custo de equipamento, custo de manter as máquinas e também da energia elétrica. Então, foi aí que surgiu o pensamento da virtualização, a partir dos mainframes. Então, foi a partir dessa ideia, por exemplo, que a IBM desenvolveu o TTS, né? que é o Time Sharing System, que seria o sistema de tempo compartilhado. E aí substituiu, né? e hoje em dia a gente tem muito da evolução dos computadores a partir desse sistema. Em 1972, teve evolução do 360 que aí fala que ah, já que é 360 foi para 720 né que é o dobro não foi para o 370 e aí esse mainframe ficou mais potente as máquinas também né então possibilitava por exemplo ó, desse sistema de mainframe aqui tirar o ctrl, pronto de ter várias máquinas que tinham uma parte de digitação, um terminal, esse que era o terminalzinho, vários desses terminais ligados nesse mainframe e aí poderia se utilizar de tarefas compartilhadas. Esse grande servidor que aí foi o System 360 que utilizava desse compartilhamento de tarefas, né, de tempo de serviço aqui, cada Cada partezinha tinha um tempo específico para rodar e aí vinha outro. Só que isso já era muito rápido também mesmo para a época. E dava a impressão que essa máquina funcionava sem essa aqui. Mas todo o processamento, todo o dado era guardado aqui. Enfim, isso aqui só era o elo de ligação entre a pessoa que está utilizando e esse terminal aqui. Tá? Mayframe. E esse grande servidor que foi o System370... 370, foi o grande sistema de uso de virtualização, que permitiu instalar muitos sistemas operacionais tá? e que trabalhar de maneira que o software administrativo de cada um pudesse utilizar a partir de um hypervisor. Tá? Então, o hypervisor, como eu disse, ele é um programa para a gente criar, gerenciar e instalar máquinas virtuais por exemplo, que a gente vai trabalhar hoje, o VirtualBox, tá? A VirtualBox é essa máquina, é esse programinha aqui que a gente baixa ele gratuitamente na internet. Você pode digitar aqui Oracle VirtualBox download, que ele vai te encaminhar para VirtualBox, tá? O site da VirtualBox da empresa. E aqui na parte de downloads, ó, você tem ó, ele tem tanto para Windows, tanto para é, OSX, né, que são os sistemas da, da, da Apple, Linux, tá? e Solaris também, que é outro tipo de sisteminha. A máquina virtual, ela é um hypervisor do tipo 2, que vocês já me falaram, né? Na qual permite... Na qual permite a gente ter todas as configurações de uma máquina real dentro de uma máquina virtual, tá? Então essa aqui é a nossa VirtualBox. O processo de instalação é bem simples, tá? qual outro tipo de máquina que a gente tem. A gente vai trabalhar além da VirtualBox. Temos a VMware Workstation, tá? Tô abrindo ela aqui, que é um programa da empresa VMware, tá? Também ela é do tipo 2. <coughs> e temos a máquina do tipo 1 que a gente vai ver mais para frente. Essa é a VMware mas vamos colocar a mão na massa aqui rapidinho. Vamos conhecer como funciona a máquina virtual em si. Primeiramente a gente vai utilizar a VirtualBox para isso. Ok, pessoal? Tá tranquilo? Vamos lá. Vimos um pouquinho da história o que é a virtualização. E a gente vai criar um sistema de virtualização aqui. Beleza? Só um momento, enquanto vocês me respondem, responda aí. Está tudo tranquilo, sim ou não? Eu pego uma água rapidinho para beber. Vamos lá, tranquilo? Então vamos lá. Seguinte, pessoal. A nossa máquina virtual, tá? O nosso Hypervisor, aqui no por exemplo, ele é o Oracle VM VirtualBox, nosso gerenciador. Tá vendo? Nele já temos instalado algumas máquinas virtuais aqui. Como da turma de amanhã à tarde que eu dou aula, que eles estão no módulo de Linux a de sábado também que está no modo de Linux. E a de sábado uma hora que está no modo de também de virtualização. E eles estão vendo o hypervisor tipo 1. Este programa, ele vai fazer toda a parte de gerenciamento e criar esses nossos computadores virtuais, essas nossas máquinas virtuais. Primeira coisa que a gente tem que ter, a gente tem que ver a configuração do nosso sistema e do sistema, né? O nosso sistema real e do nosso sistema virtual que a gente quer instalar. Por exemplo, eu já baixei aqui a ISO. Tem aqui na, no computador das aulas anteriores, né? A ISO do Windows. Deixa eu ver se eu acho, né? Eu sei que tinha. Aqui. Eu tenho a ISO do Windows 10. E eu tenho que, primeiramente, fazer o seguinte: ver se minha máquina suporta eu estar instalando o Windows 10. As configurações, eu vou pegar as configurações mínimas, dentro dessa máquina virtual. Por quê? Porque a gente vai estar instalando o Windows 10 dentro de outro Windows 10, que é esse nosso aqui, né? Primeira coisa. Eu vou ver aqui na internet as especificações. Ó. Especificações mínimas do Windows 10. Especificações mínimas do Windows 10. Então, aqui a gente tem, ó. Tem que ter 1 GB de RAM para 32. No caso, a gente vai instalar 64. Tem que ter 2 GB de RAM. Tem que ter... 32 GB de HD, né? disco rígido, livre para 64 bits. Precisa ter uma placa gráfica DirectX ou uma bem básica mesmo. Vou abrir aqui mais especificações. Isso é do site da própria Microsoft. E conexão com a internet. E o processador tem que ser de 1 GHz. Tá? De um núcleo só de 1 GHz. Então vamos pensar aqui. A gente tem que ver se nossa máquina suporta isso. Nossa máquina é real. Quem lembra aí o comando para se entrar nas configurações do sistema. Quem lembra? E aí, pessoal, Windows Key mais i Windows Key mais I abriu configurações, eu quero as especificações do sistema para você saber quanto tem de gigabytes, quanto de memória a tecla Windows que é aquela que tem uma janelinha tá entre o Control e o Alt mais a tecla Pause vamos lá aprendeu Danilo para a gente acessar aqui as informações básicas do sistema do computador tá a gente tem o atalho que é o Windows Pause Break tecla Windows mais Pause isso isso aí Felipe entenderam então vamos lá. Nosso computador é um i5 7400, que tem 4 núcleos de 4 threads a 3.0 GHz. Beleza. Então vamos pegar as especificações aqui. Ele cumpre com essa especificação, ó. Ele tem mais de 1 GHz. A gente vai deixar um núcleo só para máquina virtual com Windows 10, tá? Windows 10 vai ter um núcleo de 3.0 GHz. Ou seja, especificação mínima está ok para o processador. Ah, para o pro computador da escola. Não é meu, não. Memória, ele tem 8 GB. Se eu vier aqui ó lado direito, na, na barra de tarefas, gerenciador de tarefas, e ver aqui ó, meu desempenho, posso ver que ele está mais ou menos a questão de desempenho. O que está consumindo muito do, do meu processamento aqui é a página de internet, ou seja, o que está ocupando muita memória é o Chrome, por exemplo. Então, aqui, por exemplo, se eu colocar 2 GB giga, de memória RAM, está ok. Então, a memória também está ok. Ele precisa de 1 e 2 para 64 bits, eu vou colocar 2 GB na minha máquina virtual. Disco rígido. A gente não vê aqui o disco rígido, né? Aonde que a gente olha o disco rígido? O pressionar a tecla Windows Key. a teclinha do Windows, né? Mais E, de escola. E vou vir aqui em este computador. E estou vendo que ele tem livre no meu HD 141 GB. Tudo isso aqui é configuração de arquivos de aula, viu? Então, é muita coisa. Então... Provavelmente aqui eu consiga, né? Provavelmente não, eu consigo instalar o Windows aqui. Ele vai ocupar, eu tenho 141 GB livres e ele ocupa 32 GB para 64 bits. Então, ok. DirectX a gente tem, resolução também tranquila e conexão com a internet é, ela é boa, é, não é necessária, mas ajuda em algumas coisas. Então, essas configurações estão ok para a gente criar a nossa máquina. Então, nosso computador suporta criar uma máquina virtual sem que tenha prejuízo na nossa máquina real também, porque uma vai estar tá funcionando dentro da outra. Então, eu vou criar a nossa máquina virtual aqui, primeiramente. Ok? Para isso, a gente vem aqui na VirtualBox e temos aqui em cima ó, um menuzinho. Com novo, configurações, iniciar. A gente vai criar uma nova máquina, né? Para criar essa nova máquina, então a gente vem aqui ó, em novo. E aí a gente vai ter as especificações dessa máquina. Vou estar tá aumentando um pouquinho aqui o OBS para vocês verem. Melhor essas configurações e já explicar essas configurações uma por uma. Pessoal! Presta muito atenção, porque essas configurações que eu vou criar agora com vocês, a gente vai fazer isso direto, quase que toda a aula. Então, eu vou estar explicando hoje aqui para vocês, então presta atenção que eu vou fazer perguntas na próxima aula. O nome da nossa máquina, tá? que a gente vai instalar aqui, vai se chamar, na turma de vocês, que é a 19019003. Traço, a gente vai instalar o Windows 10. Tá? Então esse vai ser o nome da nossa máquina virtual. Notem que quando eu digitei o Windows 10 aqui, ó, ele já buscou o tipo Windows e a versão Windows 10. Tá vendo? E aqui é onde está salva essa máquina virtual. Ou seja, onde está a lógica de programação, né? É feita para guardar essa máquina, porque diferente de um PC real, onde a gente guarda a nossa máquina real em cima de uma de uma rack, de um de um de uma mesa de computador, né? Já na nossa máquina virtual, não tem como a gente guardar, porque ela não tem hardware, ela usa o nosso hardware da nossa máquina real, mas é uma configuração virtual, né? Então, para isso a gente guarda os arquivos, né, necessários Vai funcionar nessa máquina em um lugar. No caso aqui eu estou usando a minha conta da escola, né, que é o M Pereira, dentro da pasta VirtualBox MVs. Se eu for aqui na parte ó, de configuração lá em C2 pontos, meu usuário aqui, meu usuário, o professor Marcelo, eu vou ter aqui ó VirtualBox VM e tenho três máquinas virtuais aqui instaladas. Tá vendo? São essas máquinas necessárias a gente estar tá utilizando aqui essas três máquinas instaladas. Então eu vou estar tá criando mais uma aqui que vai ser essa. No tipo a gente escolhe, ó, já que a gente vai instalar o Windows 10, então é o Microsoft Windows. Se a gente fosse instalar Linux, seria Linux, que Solaris, que é outro tipo de sistema. Mac OS, tá vendo? No caso aqui a gente escolhe o Windows e a versão 10 de 32 ou 64 bits. Vamos lá, vamos ver se vocês estão fera. Aonde eu vejo no meu computador? Se meu computador é uma versão de 32 ou de 34 bits, a arquitetura, né? Que é a quantidade como a gente viu em, em arquitetura de computadores. A arquitetura que corre informações lá no barramento, bit por bit, a nível de 64 ou de 32 bits por vez. Aonde que a gente vê, pessoal, essa configuração? Se meu a arquitetura do meu computador e do meu sistema operacional é de 32 ou de 64 bits. Onde que a gente vê? Isso, muito bem, Diogo. Windows mais pause break. Windows pause break, cai. Vamos lá, deu uma travadinha aqui. Windows pause break. Abriu aqui, ó. Então aqui a gente pode ver, ó. Posicionar mais ou menos aqui. Que meu computador, ó, ele utiliza um sistema profissional, meu Windows de 64 bits, em um processador, né, de 64 bits. Então, meu sistema aqui vai ser de 64 bits. Ok? E aí, próximo. Agora, pessoal, ele tá pedindo aqui pra gente, tá? Não, tá aprendendo, Caio. Agora, toda vez que você precisar da informação de processador, memória e arquitetura é 32 e 64. Lembre sempre, Caio, que você utiliza a tecla Windows mais Pause Break, entendeu? E agora é o seguinte, pessoal. A gente aqui, depois que a gente fez essa primeira configuração de dar o nome para a nossa máquina virtual, colocar onde ela vai estar salva, o tipo de sistema, que no caso é o Windows, e a versão, que é o Windows 10 de 64 bits, que a gente viu com o Windows Pause break aqui, ó, essas configurações. A gente vai clicar em próximo, que a gente vai começar a fazer a configuração da nossa máquina, a parte de hardware. Então, meu computador, eu vi que ele tem 8 GB. Então, se eu puxar tudo para cá para 8 GB, então eu posso usar não. Ele, tá vendo a parte verdinha aqui? A parte verdinha aqui é, é o que ele permite a gente utilizar. Se a gente passar para a parte laranjinha ou para a vermelha, sistema vai, nosso que o Windows real, ele vai começar a dar problema. Não tem por que, por exemplo, a gente utilizar uma configuração a mais do que já é recomendada lá nas especificações mínimas. Tanto é que aqui, ó, já te falo, ó, tamanho de memória recomendado é de 2048. 2048 megabytes é 2 GB. Então aqui ó, a gente muda e coloca 2048. 2 GB bytes. OK? E aí clicamos em próximo. Essa configuração, pessoal, é a seguinte. Aqui a gente tá, a gente já configurou a memória, né? Aqui a gente colocou a memória que a gente vai utilizar no nosso computador real. E aqui a gente tem a parte do HD, do disco rígido. Ele recomenda a gente utilizar 50 GB, né? Recomenda utilizar um disco rígido de 50 GB, mas no caso a gente vai colocar uma configuração menor, né? já que o site da própria fabricante lá da, do, do Windows, né? a Microsoft, está dizendo que 35 GB para 64 bits está ok. Então a gente vai colocar 35, que é o mínimo. E aqui a gente tem acrescentar um disco rígido virtual, ou seja, a gente não vai acrescentar um disco rígido virtual. Se a gente não quisesse ter um HD, a gente colocava nessa parte. Só que a gente está criando uma máquina completa, a gente vai criar um HD. Criar um disco rígido virtual agora. A gente vai fazer as configurações e vai ocupar o Windows E. Eu abro aqui o nosso explorador de arquivos e aqui eu vejo que meu HD ele tem até um pouco de sobra para os 35 GB. Né? Então, o que eu vou fazer? Eu vou criar um novo disco. A gente poderia usar um disco que já existe, ó, por exemplo, da, dessas três máquinas que a gente viu aqui. Ó, tá vendo? E aí a gente não instalaria, que já está instalado nessas três. Mas no caso a gente vai fazer como se tivesse um HD novinho. Ó. Então, criar um disco rígido virtual agora. E clicar em, ó, em criar. Uma vez que você fez essa parte de criação aqui. Ele vai te dar três opções. Ele vai dar pra, a opção para você criar um, um disco, né, um HD do tipo VDI, VDH, VMDK, tá? Essas três esses três tipos. VDI, Virtual Disk Image, VDH, Virtual Hard Disk, né? Virtual HD e o VMDK, Virtual Disque Machine Disk, tá? Qual dessas que é mais utilizada? No caso da VirtualBox, a gente utiliza, e eu sempre utilizei a VDI, que ela é específico da VirtualBox. Então, ela tem uma otimização melhor nela mesmo, né? Que é arquivo da própria VirtualBox. Então, eu sempre uso VirtualBox Disk Image ou VDI. Então Lembrem sempre da opção VDI, ok? E próximo. Outra parte importante que às vezes resta um pouquinho de dúvida aí para o pessoal, que é no armazenamento do disco rígido. A gente tem dois tipos aqui na VirtualBox. O dinamicamente alocado e o tamanho fixo. Temos essas duas é, opções. Tamanho fixo, vamos começar por ele. Então, você tem 30 GB que você vai ocupar deste HD aqui que está sobrando 141 GB. Se você clicar para ser tamanho fixo e configurar 35 GB, na hora, na hora que você criar o espaço deste HD aqui que você tem real, tá? Ele já vai ser decrescido em 35 GB. Ok? Então, 41 menos 30, 141 menos 35 dá quantos? Dá pouco, né? Dá 106. Esse dá 106 sobrando. Então, ele vai comer 35 GB aqui. Vai ficar 106 GB livres quando eu clicar para tamanho fixo. Ou seja, se a gente criou um. um um HD de 35 gigas, então ele vai ocupar na hora 35 gigas. Já o dinamicamente alocado, tá? Vai fazer o seguinte, ele vai falar, ó, oh, eu tenho eu tenho esse disco que eu vou criar de 35 gigas nesse espaço que está sobrando de 141 GB que está livre. Só que é o seguinte, ele vai ocupar até 35 gigas, beleza? Igual o outro, vai ocupar até 35 gigas. Mas ele vai ocupando aos poucos. Então, se ele precisou ocupar 10 GB agora, ele vai ocupar no nosso HD real só 10 GB, tá? Ele te dá um tamanho pré-definido, mas ele não vai. É... Se não for. ele vai utilizando aos poucos, à medida que for precisando. Então você instala lá 10 GB do Windows e vai carregando com alguns arquivos. E esse nosso HD real aqui vai sendo ocupado aos poucos à medida que você vai ocupando aquele HD virtual, entendeu? Essa é a diferença de dinamicamente alocado, tamanho fixo. Tamanho fixo, você cli clicou para criar os 35 GB de HD virtual, na hora vai ser ocupado 35 GB do seu HD real. Se você colocou dinamicamente alocado, ele vai aos poucos, à medida que você vai instalando, colocando coisas nesse HD virtual, aumentando né, o espaço ocupado no nosso HD real. Entender a diferença entre dinamicamente locado e também fixo? Sim ou não? Vamos lá. E aí, pessoal? Felipe entendeu? Vamos lá. O Felipe comentou até agora. Vamos lá, pessoal. Então, turma, vocês estão me ouvindo? Cadê vocês? O Diogo comentou. Cadê? sim só o Felipe e o Diogo agora o Guilherme cadê o pessoal vamos lá então eu vou escolher aqui dinamicamente alocado que ele vai preenchendo aos poucos à medida que necessita é, o nosso hardware né o nosso nosso HD e aí próximo aqui é o tamanho da nossa máquina virtual do nosso HD virtual e aonde é vai estar salvo né Caso ele fique na mesma pasta que a gente definiu anteriormente, só que em uma outra pasta dentro dela. Aqui a gente viu que a gente ia precisar de 35 GB o mínimo, não 50. Então a gente vai utilizar os 35 GB mínimo. E aí clique em criar, que ele vai criar essa configuração. Aí eu vou aumentar um pouquinho agora aqui, né? Diminuir nossa resolução. Beleza, e ela foi criada aqui. Ó, então a gente tem uma nova máquina virtual aqui. Então a gente tem um outro computador que está desligado dentro desse computador. Então, pronto. Agora eu já posso instalar o Windows nele, professor. Bonitinho, tá? Beleza, mais ou menos. Mais ou menos. Vamos compreender aqui algumas outras configurações. A gente fez as configurações mais básicas possíveis mais básicas mesmo. Vamos então estar compreendendo um pouco mais essa configuração dessa máquina. Então eu tenho que acessar as configurações dessa máquina que a gente criou aqui. Para isso, a gente dá um clique com o lado direito em cima dessa máquina em Configurações. Ou você seleciona a máquina e vem aqui no menuzinho com ela selecionada em Configurações. Tá? Notem que cada máquina tem uma especificação de hardware, tá vendo? Cada uma tem uma especificaçãozinha, muda aqui e é que vocês criou essa aqui também tem uma especificação. No caso eu vou acessar as configurações dela acessando com o lado direito em cima da máquina que a gente criou e configurações, ok? E aí vai abrir a configurações, as configurações aqui para gente. Beleza? Vou aumentar um pouquinho aqui, precisa visualizar um pouco melhor também, novamente. Está compreendendo essas configurações da nossa máquina virtual? Beleza. Ok. Então, quando a gente abre as configurações da máquina virtual, a gente já nos nos vem, primeiramente, já selecionado aqui, ou a parte geral ou de sistema. Então, vamos ver cada uma dessas opções aqui. A parte geral, na VirtualBox, ela mexe com parte do nome da nossa máquina, o sisteminha. Aqui em avançado, a nossa área de transferência aqui, se, se você vai querer do Windows aqui, o nosso sistema, que é o host, né? o Windows, o real, se a gente vai poder copiar, colar, arrastar e colar nele, né? no caso, vou deixar tudo desabilitado. Tá? Você pode, por exemplo, eu já tentei várias vezes copiar alguma coisa no Windows, né, no nosso sistema é, hospedeiro, e depois tentar colar na máquina virtual e não dá certo. Você tem que habilitar a área de transferência e o arrastar e colar. Tá? Na descrição, você pode colocar aqui para que, que é feita a máquina virtual. Por exemplo, a máquina virtual é criada na aula de quarta-feira, às 19 horas, do curso de hardware e aqui é criptografia de disco para gente habilitar ou não a segurança né? no caso a gente deixa não porque consome muito do nosso processamento a criptografia em sistema em sistema a gente vai ter aqui a nossa placa mãe o processador e a aceleração que a gente já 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 a placa mãe pessoal você não vai especificar né o dispositivo você vai pode até colocar aqui o chipset, qual a versão. Tem a versão PXE e a ICH9, né, da placa mãe, chipset. Por padrão, vamos lá. Por padrão, eu deixo a é, todo mundo deixa essa essa interface, essa programação do chipset aqui, né? nossa BIOS, por exemplo. Aqui a gente tem o tipo do dispositivo, né? Tablet USB, temos mouse, enfim. Eu, eu nem mexo aqui direito. O que eu mexo aqui? Se eu precisar aumentar ou diminuir a memória, eu utilizo aqui, ó, tá? Então, eu aumento ou eu diminuo a memória RAM da minha máquina virtual aqui. Vai ocorrer casos que você vai precisar ter colocou alguma memória RAM a mais, e vai ter que diminuir. Então você tem que vir aqui na parte de configurações, sistema e aí diminuir a memória RAM. Aqui são os nossos drivers né, virtuais: a gente tem a nossa rede, temos o nosso HD, temos o disco ópticos, que é a sequência de boot e disquete. Eu sempre desabilito disquete porque a gente nem usa mais disquete, né? muita gente nem sabe que é disquete, muita gente nem viu um disquete na mão. Então aí eu deixo, por exemplo, só o disco óptico, que seria uma emulação de um driver de CD e DVD, tá? E o HD. Então nessa parte eu só retiro o disquete e verifico a memória. Aqui em processador é a quantidade de núcleos que a gente pode ter utilizando nossa máquina virtual. Então aqui a gente pode ter até oito núcleos. Só que se a gente colocar oito núcleos aqui, ó, meu computador tem oito núcleos? Não. A configuração detectada. Ó. A máquina hospedeira tem só quatro núcleos. Então, ó, se eu colocar até 4, ele não vai funcionar bem. Mas a gente viu nas configurações que um núcleo só de, de 1.0 GHz, 1 GHz, funcionava. Então, a gente vai colocar com apenas um núcleo de 3 GHz. Então, a gente coloca aqui. E na aceleração, a gente deixa marcado a opção padrão e nem mexe nela ok então na parte de placa-mãe se você necessitar aumentar ou diminuir a memória RAM é aqui memória base e eu utilizo sempre para desmarcar o disquete que a gente não precisa de drive de disquete no processador eu deixo um núcleo só se a gente tiver um octa-core que são oito núcleos né a gente coloca dois que dá tranquilo mas no caso a gente vai usar um núcleo de 1.3 de 3.0 GHz. Em armazenamento, pessoal, a gente vai ter aqui o nosso HD virtual do tipo SATA, tá vendo? E aqui no vazio, a gente vai ter um driver de CD. Então, a gente tem aqui a parte de leitor de CD DVD vazio. Também ela funciona a partir de uma porta SATA, ó, e aí a gente pode definir várias portas. E aqui nesse desenho a gente pode colocar a ISO, né, a imagem do nosso sistema. No caso, eu vou vir aqui, ó, selecionar o CDzinho, vir aqui nesse CD aqui do lado esquerdo, direito, desculpa, lado direito, e selecionar disco óptico virtual e aí a gente tem aqui um monte de versão do Ubuntu temos a VMware que é um aplicativo que a gente vai instalar também mas eu tenho por exemplo pessoal uma imagem do Windows aqui então eu vinculo ela como se fosse um driver de CD tá então essa é a parte do nosso HD e o driver de CD que a gente vai buscar na primeira inicialização que aqui em sistema e placa-mãe a gente já disse que vai primeiro ver se tem alguma coisa no CD ou DVD, para depois no disco rígido. Então ele vai instalar do CD no disco rígido e depois a gente desmarca para sempre utilizar o sisteminha a partir do HD. Tá bom? Em áudio, aqui é o som. No caso a gente usa o mesmo som do Windows aqui. Mesmas configurações, eu nem mexo aqui. E em rede, a gente tem o um tipo da nossa rede aqui. Rede NAT, tá? Que é uma rede que a gente especifica que é conectada ao nosso computador real, como se o nosso computador real fosse um roteador. Temos a modo bridge, que aí funciona como se fosse realmente outro computador. E aí o nosso computador pode se comunicar o real com ele, tá? E temos o rede interna, né, que são os mais utilizados né, que eu só estou falando. Que aí ele nem tem entrada para a internet, né, mesmo o nosso computador tem. O que, que eu vou utilizar aqui? Ou então não conectado. Ou seja, a gente desabilita a placa como se não tivesse placa de rede. Eu vou utilizar aqui como modo bridge, para simular uma placa real no nosso computador. Ó. E eu vou ter ela aqui, ó. tá vendo? A nossa conexão da nossa placa. As outras pastas aqui, serial, porta serial, que a gente nem usa, no momento não. É, os controladores USBs, as partas, pastas compartilhadas do Windows para o nosso sistema, e a nossa interface de usuário, que a gente nem vai mexer nela ainda, né? que são as partes que ficam. Então a gente configurou tudo aqui bonitinho, clique em OK para confirmar. O que, que acontece agora? Como a gente já colocou o boot, se a gente clicar aqui para inicializar ele, ó, ele vai inicializar nosso sistema. Ok? E ele vai começar o processo de instalação do Windows. Só que isso é conteúdo para a aula que vem. Eu vou fechar nossa máquina, vou desligar ela. E a gente vai fazer o um método de instalação na aula que vem. Beleza? Então é isso que eu tinha para passar para vocês hoje, o capítulo 1. Ok? Toda essa parte aí de virtualização, ficou alguma dúvida, pessoal? Deixa eu diminuir aqui nossa tela. Não tanto, né? Pronto. Ficou alguma dúvida aí sobre as virtualização, o programa que a gente utilizou? O que é tipo 1, tipo 2? Qual que é o papel do Hypervisor? Sim ou não? Tranquilo, sem dúvidas. Pessoal, pega a pochila de vocês aí. Os exercícios dirigido e quiz, quiz são quais páginas? É 10 e 11? Quiz na página 10, exercício dirigido, página 11, certo? É isso? Confirma aí para mim. Isso. 10 e 11. Páginas 10 e 11, né? Então vou colocar aqui. Páginas 10 e 11. Então, exercícios dessa semana serão esses. Quem não me entregou a apostila completa também de manutenção também, lá ah, me entreguem. Capítulo 1 de virtualização, páginas 10 e 11, tirar foto e me enviar até dia 9, terça-feira. E a aula de Volopad também, né? A aula de virtualização até dia 9, enviar até dia 9. Quem não terminou a manutenção avançada de computadores de periférico, termine e me envie. Vou estar enviando lá no grupo de vocês, tá? WhatsApp os exercícios. Pronto. Está no grupo de vocês. Beleza? Vou enviar também para o único que faltou hoje, que foi o senhor Pedro. Pronto. Enviei para o Pedro também. E no mais é isso, pessoal. Ficou alguma dúvida? Está tranquilo? Sim ou não? Um lá. Beleza. Me confirme os nomes. Eu já estar finalizando a aula de hoje com vocês. A gente viu bastante coisa hoje sobre a introdução de virtualização, de sistemas virtualizados. Semana que vem, a gente vai ver a parte de instalação e utilização dos programas. Vamos ver se a gente vê a VirtualBox e a VMware, tá? Beleza? Fechou? Confirma aí, Guilherme, Felipe, Caio. Só faltou o Pedro, né? Cadê é o Danilo, Kevin? Gustavo, Evandro, cadê? Evandro tá aí. Cadê Danilo? Gustavo, Kevin, cadê? O, o Diogo já falou comigo, já tá aí também. Danilo, Gustavo, Kevin, cadê vocês? Talisson? Vamos lá para já liberar vocês por hoje. Vamos lá. Já mandei aí o Danilo. Pronto? Calca é para fazer até semana que vem. Beleza, Danilo? Então, pessoal, é isso. Tá bom? Vou ficando por aqui. Vou deixar mais uns minutinhos aí para confirmar o um nome que ainda não confirmou, se não é falta. Eu, o senhor Kevin, Gustavo, Thaleson tá aí também, hein? E eu vou finalizando a nossa aula por aqui. Tenham todos uma ótima noite. Uma boa semana. Se cuidem aí, se protejam, né? Coisa que está acontecendo. É... Se tiver alguma dúvida, é só perguntar que eu confirmo. Mas pergunta até mais ou menos um horário desse, né? Que depois desse horário aí, como eu tô sem o celular, não consigo ver. Tá bom? A todos uma ótima noite. Fica com Deus e até mais, pessoal. Tchau, tchau. Até semana que vem, às 7 horas da noite.